切，才是个嫔妃呀、啊，我都升到贵妃了。又是他？什么？才一天就升到贵妃了？他也太厉害了吧！怎么又是他？哇，你玩的是什么游戏啊？怎么三天就升到皇后了？因为玩的是花之舞啊，晋升妃位全靠智商和情商。O imperador chega. É mamãe velha, por que você está me forçando? Eu não forcei você a nada. Guardas, mandem-na para o palácio frio. Que ela é bom pra mim. A nobre consorte não quer você por perto. Então, estou aqui para acabar com você de uma vez por todas.